a semana começa com oferta de emprego aqui na capital. O Cine Municipal está oferecendo 431 vagas de emprego em mais de 22 categorias. Tem auxiliar de limpeza, consultor, entre outras. E desse total de vagas, mais da metade é para pessoas com deficiência. Então, os interessados devem comparecer na sede do Cine com a carteira de identidade, comprovante de residência e também carteira de trabalho. O horário é entre 8 horas da manhã até as 5 horas da tarde. E conforme o cargo pretendido, será solicitada uma comprovação de qualificação. E as vagas, então, podem ser preenchidas a qualquer momento. Boa sorte para você que está procurando um emprego.